deu? Oi. Bem. Eu falei também. Fala isso mesmo. Tchau. Giro. Fala. Giro. Oi, pai. Oi. Oi, pai. Tchau. Oi, pai. Bem? Giro tá aqui. O que o pai tá fazendo? O que o pai tá fazendo? Não. Oi, pai. Eu vou olhar pra você. Tchau. É meu, chora. É meu. É meu. É meu. É meu. É chão. É da vó. Joga beijo. Joga beijo.